A Igreja Cristã Maranata está presente em nações de todos os continentes do planeta. Igrejas de países nas três Américas, Europa, África, Ásia e Oceania, conectadas pela mesma doutrina, pela direção do Espírito Santo de Deus e unidas pela palavra viva. de todas as partes do mundo participam de um mesmo culto, em conjunto, no mesmo corpo e no mesmo espírito. Através do sistema de transmissão multiplataformas, os membros da Igreja Cristã Maranata de todo o planeta vivem um momento de unidade e comunhão, como viveram os hebreus na saída do Egito e os discípulos com o Senhor Jesus na véspera de sua morte na cruz do Calvário. Pessoas de todas as partes do mundo Têm sido alcançadas pelo Evangelho Eterno e pela mensagem da breve volta do Senhor Jesus. A todos a paz do Senhor Jesus, dando continuidade é, aqui às entrevistas, ou esse compartilhamento aqui das experiências que os irmãos da América do Sul e Caribe estão tendo com essa viagem que eles estão fazendo aqui ao Brasil, para conhecer a obra aqui no Espírito Santo. Estamos hoje aqui finalizando o um grupo do Chile, vamos falar um pouquinho aqui é, é, com o pastor Christian, pastor Christian que é de Santiago, do Chile, ele vai se apresentar. A paz do Senhor, pastor Cristian. A paz do Senhor, pastor Daniel. Eh, Bom, bueno, me apresento, me chamo eh, Cristian Vázquez. Estou servindo em uma igreja em Quilicura, uma igreja que se chama Casa de Misericórdia. A, a paz do Senhor, pastor Daniel. Eu sirvo ao Senhor na igreja de Santiago, do Chile, em Quilicura. Correto. Uma igreja que se chama... Casa de Misericórdia. Casa de Misericórdia. Fico... Eu acho que fica perto da nossa igreja lá em Santiago de Quinta Normal, não? Eh, sí, Patricio, Quinta Normal, sí, é, sim. é muito cerca da igreja do pastor Patrício de Quinta Normal. É uma igreja muito bonita, inclusive. Sim, sí, né? muito bonita. E como que está esse pastor Cristo esse momento que você tem estado conosco, juntamente com a Cristina, sua esposa, que vamos falar um pouquinho depois? Como tudo isso está sendo para você? Eh, a experiência de estar aqui na eh, igreja de Maranata ha sido algo impressionante. Eh, En lo espiritual, la experiencia de estar aquí ha sido algo impresionante, mucho espiritual. En lo espiritual y también en, en, en lo que es la, la administración en la casa de Dios. O que es administración en la casa de Dios, en los cultos. Sí, me voy con mucha enseñanza Él está voltando con, con muchos ensinos. Eh, en lo espiritual, el, eh, he visto el énfasis que se hace a escuchar la voz de, del Señor. Eu tenho visto a ênfase que é dado a escutar a voz do Senhor. Correto, por meio dos dons espirituais que se manifestam na igreja. É, por meio, por intermédio é, dos dons espirituais que se manifestam no meio da igreja. Correto, e isso é es, eh, ha sido de, de muita edificação eh, para o que eu eh, vou a levar hacia Chile, hacia nossa Igreja. Isso tem sido de muita edificação. Até para aquilo que eu vou levar para Chile, para Santiago. Correto, sim, sí. porque eh, muitas vezes a obra la, la hacemos de acordo a nosso parecer e não escutando realmente qual é a vontade do Senhor para o para, para serviço dentro de sua casa. Muitas vezes a obra que fazemos, fazemos segundo o nosso coração, não escutando a voz do Senhor, aquilo que o Senhor deseja fazer para os cultos para a prática das igrejas. Correto. Então, isso para mim ha sido de, de muita edificação. Também o trabalho que se faz com os niños em el culto, algo que uhum. que, que recebi muito do pastor Alexander de sua predicação na que estivemos. O trabalho também que é feito com as crianças, algo que ele recebeu de muita edificação. Até tivemos uma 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 reunião específica, Correct. né, no Maranhão de Carapina. Sobre as crianças, isso ele disse que foi muito edificante para ele. Correto, porque normalmente tendemos a sacar a los niños de la reunião, de la adoração de ao Senhor, quando eles deveriam estar, como lo hacen ustedes Sim. em primeira fila. Correto, é isso é precioso. maravilhoso. Ele disse que, em, em, em geral, é, tiram as crianças dos templos. É, é para ir para outro lugar e os cultos continuam, mas aqui não, aqui a, a criança faz parte do culto. Ah, né? correto, sim. Sí. Isso foi algo maravilhoso que marcou. Foi é uma vida. revelação, sim. Sí. Os filhos, a ensinança que recebi, sí. os filhos são a igreja de hoje. Exatamente. O ensino que eles receberam é as crianças é a igreja de hoje. Amém, correto. Que maravilha. É, você é, comentou é, sobre os dons também, né tem alguma ¿Hay alguna énfasis en los dones espirituales que, ha, que tú hayas aprendido que, que marcó a usted? Correcto, eh, profecía, sí. sí. La profecía es, es algo que es muy importante, que es el instrumento que ocupa Dios para poder revelarnos su voluntad y, y, y lograr entender eh, y querer escuchar la voz del Señor y querer obedecerla. Amén. Él dice que fue a profecía, que es. O fato de escuchar a voz del Señor y buscar obedecer lo que el Señor está falando Sí, la enseñanza del, de, los cultos que tienen, de los cultos proféticos antes de la reunión, orar por el sentido de, de la reunión, orar por si el Señor quiere mostrar algo que va a ocurrir en la reunión, eso es, es una enseñanza que también yo me llevo para, para, para nuestra iglesia. E a ensinança, ou seja, o ensino também sobre o culto profético. Eles participaram de alguns cultos proféticos, foi muito edificante, né? Então eles Amém. estão levando essa prática do culto profético para as igrejas deles, no caso do pastor Cristian, para a igreja Casa de Misericórdia. Amém. Amém, pastor Cristian. Agradeço muito o seu tempo. Eu queria que Se gustaría que usted dejase una, un, un saludo para los hermanos acá de Brasil y de, y de todo el mundo, desde Chile y de la, y de la Iglesia Casa de Misericordia. Amén, doy un saludo a los hermanos de la Iglesia Maranata en Brasil. Eh, estamos muy contentos, muy agradecidos de habernos recibido, de todas las enseñanzas, que eh, nos recibieron como uno más de la casa. Estamos muy contentos con la forma que ustedes nos recibieron aquí. É como se fôssemos parte de vocês. Correto. E assim que eh, está em uma muito boa igreja, com uma muito boa administração no espiritual, como também na economia de Deus em sua casa. E estão na mão de uma boa administração, tanto a parte espiritual como na parte da economia. Eles estão impressionados como que a obra é bem administrada. É isso. Del Amém. Amém. Graças por teu tempo, pastor Cristian. Graças e a Deus, pastor Daniel. Paz do Senhor. Amém. É, e aqui está a esposa do pastor Cristian, a irmã Cristina. É, ela vai se apresentar e eu vou fazer a tradução aqui. Irmã Cristina, paz do Senhor. Paz do Senhor, irmã pastor Daniel. Me apresento, sou irmã Cristina, esposa do pastor Cristian. De Chile, Santiago, Quiricura. Amém. Sou Cristina, esposa do pastor Cristian, de Quiricura, também da igreja Casa de Misericórdia. Casa de Misericórdia. Graças ao Senhor. Amém. Se puder falar um pouquinho, Cristina, o que você tem achado de tudo que você tem visto, o seminário, as reuniões, por favor, fique à vontade, irmã Cristina. Bueno, muito agradecida ao Senhor por esta maravilhosa invitação, sabendo que Ele nos traz, eh, aprendendo o eh, amor de los hermanos por la obra. Estou. El... A ah, vou traduzir. Estou grata so, eh, eh, por essa maravilhosa, esse maravilhoso convite, o amor dos irmãos pela obra do Espírito. Sim, sí, amém. O eh, trabalho que há espiritual sobre os dones. el trabajo espiritual que hay sobre los dones. Muy ordenados, muy, muy organizado Mucha oración. que uno como tiene que ser, como tiene que Señor. ser. Y, y lo, lo otro también me ha gustado mucho, el, la preocupación eh, de los niños en la iglesia. que, como dizia o pastor na reunião, que eles são a igreja de hoje, ¿no? que nós sempre pensamos que são a igreja do amanhã, se são si da igreja de, de hoje. A preocupação dos pastores com as crianças, né? todo o ensino que foi dado, mostrando que as crianças não é a igreja de amanhã, mas a igreja de hoje. São uma parte importante da igreja. Como eles são uma parte importante da igreja. en que están aprendiendo, recibiendo lo del están, Señor. están aprendiendo, están ordenados, recibiendo. están bien organizados. Sí, eso me ha gustado mucho porque eh, como también en la palabra los discípulos querían que sacara los, a los niños, ¿cierto? De la presencia del Señor y el Señor diciendo que los niños vengan a mí. Como dice la palabra, los discípulos querían tirar a las crianças ¿no? Pero Jesús dijo, os venir a mí. Así que eso. E, bom, bueno, e o outro que nos compartia o pastor Alexandre é aí também a ensinança de clamar a la sangre de Cristo. E ontem o pastor Alexandre deu um ensino sobre o clamor pelo sangue de Jesus. Claro que através dele acerto nós recibimos recebemos a vida, somos limpiados de nossos pecados. E que através do clamor somos, temos acesso à vida e somos limpados do pecado. Claro, e e e isso. La oração dirigida ao clamor também eh, por la sangre do Senhor, para que o Senhor nos limpe, certo? Cada dia de nossos pecados e y, y poder venir à presença do Senhor em limpieza. Amém? O clamor, né? a oração dirigida através do clamor, pedindo perdão dos pecados para que possamos ter acesso acesso ao Senhor e que as orações sejam respondidas. Claro, amém. Peço também que você, por favor, deixe um saludo para as irmãs. Eh, eh, para la Iglesia de una forma general? Bueno, un saludo para mis hermanos de Brasil, para la Iglesia Maranata. Sí, una saludación para los meus irmãos del no Brasil, para la Iglesia Maranata. Eh, sabiendo que somos bienaventurados eh, y a seguir, a seguir al Señor siempre, eh, amarlo por sobre todas las cosas. Sabiendo que somos uh -huh. bienaventurados y e seguirlos y e amarlo acima de todas las cosas. Y e, y que estamos muy agradecidos por el, el amor, eh, la fraternidad, el, el, el recibimiento que tienen con nosotros que venimos del extranjero. Estamos muy felices <laughs> con la fraternidad, con el amor y e esa recepción que tivemos. Nosotros que somos extranjeros. Que el Señor les bendiga, les guarde, eh, los siga guiando, ¿cierto?, por este caminar que, que el Señor los ha amén. llevado. Amén. Que el Señor los abençoe los guarde como iglesia. Así que muy agradecida y muchas bendiciones y paz de Cristo a todos. y a paz del Señor a todos. Y que estamos en lo mejor, en Cristo. Amén. Y que no hay nada más importante que estar en el Señor y bienaventurados somos. Amén. Amén. Muchas gracias, gracias. Cristina, por su tiempo. Que Dios te bendiga. Muchas gracias. Bendiciones. Estamos com um grupo agora de pastores e as suas respectivas esposas da República Dominicana, é, é, que vamos agora apresentar. Vamos começar com o pastor Johnny Cruz. És um pastor que é da igreja, assim, de uma das igrejas que tem lá, é, em Santo Domingo. Amém, pastor Johnny? Vai se apresentar e falar de qual igreja ele pertence. Amém, pastor Johnny? A paz do Senhor Jesus. Paz do Senhor Jesus, pastor Daniel, para mim é de sumo gozo poder saludar a toda a teleaudiência desta plataforma da de Igreja Maranata. Para mim é uma alegria, um prazer saudar a todos dessa audiência da plataforma da Igreja Maranata que está disseminada em toda a redondez do planeta. Que está disseminada em toda parte do planeta. Graça e paz do Senhor para todos nossos irmãos. Graça e paz para todos nossos irmãos. Soy pastor de la iglesia Casa de Restauración, Sou pastor de Igreja Casa de Restauración. Príncipe de Paz. Príncipe de Paz. Localizada en la ciudad de Santo Domingo. Localizada na igreja, é na cidade de Santo Domingo. de la capital de la República Dominicana. Capital da República Dominicana. La cual está localizada Se ha consta localizada en el corazón del Caribe. El corazón de Caribe. Hable un poco, Pastor, Pastor Johnny Cruz, sobre su experiencia acá eh, con la iglesia, esos días que ha estado con nosotros, los seminarios, los, los cultos, las reuniones, las clases que estamos teniendo esos días. Hable un poco, por favor, Pastor. Bueno, realmente para mí ha sido una impresión, la impresión que tengo eh, es sumamente, sumamente extraordinaria. Se assim, a impressão que eu estou tendo é extremamente extraordinária. Ha superado com cresce todas as minhas expectativas. Há superado toda a minha expectativa. Por exemplo, algo que que me ha me me ha dado muchas lecciones grandes. se algo que me ha dado muitas, grandes. É, assim, dado muitas lições grandes es la gran organización É a grande organização del ministerio maranata do ministério maranata en todas las áreas em todas as áreas del trabajo de este ministerio do trabalho desse ministério están muy muy organizados están muito, muito organizados e e e e e o mais importante e o mais importante é que essa organização esta organização está sustentada está sustentada em la guíaza e la dirección del Espíritu Santo na direção do Espírito Santo del Senhor por outro lado e por outro lado la organización del culto a Dios la organização do culto a Deus Donde tiene preeminencia, onde tem preeminência. Assim, onde tem como prioridade. Prioridade. La, digamos, la, la dirección del señor. É a direção do Senhor. A direção do Senhor. Sim, o culto é muito bonito. O culto é muito bonito. Muito ordenado. Muito organizado. Muito espiritual. Espiritual. E em eh, essa parte inicial em los cultos por exemplo essa parte inicial dos cultos proféticos o culto profético onde onde digamos la os ancianos da igreja onde os anciões da igreja se reúnem se reúnem para para buscar para buscar direção do Senhor, a direção do Senhor y, y e o, também palavras palavra e guiança específica, palavra da direção específica que respondam, que responda a necessidades concretas, a necessidade concreta de las personas que assistem ao culto, das pessoas que vão assistir o culto. Por outro lado por outro lado poderosamente nuestra atención chamou poderosamente nossa atenção chamou poderosamente nossa atenção e e nos deu uma uma um un grande aprendizagem e nos deixou um grande aprendizado la organização la organização do trabalho com os a organização do trabalho com as crianças, o enfoque desse trabalho, o enfoque desse trabalho. Eu sempre havia dito, eu sempre havia dito, e também havia escutado, havia escutado que os niños, que as crianças, eram a igreja de amanhã, era a igreja de amanhã. Pero acá aprendi, Mas aqui aprendemos que os niños, que as crianças, são é a igreja de hoje. Y, y realmente se le da ese espacio a los niños. Y, y realmente aquí se da ese espacio sí, a los niños. O crianças. sea que no es teoría. Pero no. no es teoría. Es, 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 es práctica. Sí, sí. Es práctica. Sí, Los lindo. niños tienen un espacio muy importante. Las crianças tienen un espacio muy importante. En el culto a Dios. No culto a Dios. Sí, son algunas, son muchas, muchas cosas. Que, que aprendido, entre Tem entendido. muitas coisas que eu tenho aprendido nesses dias. E não sei se dispongo do tempo E acá. não sei se disponho do tempo. Pode falar mais um? Um nomás. Um nomás. Eh, bueno, eh, digamos, o sentido de corpo que tem a igreja. O sentido iglesia, de corpo que tem a igreja. Donde real e efetivamente há uma. Há cabeça. Onde efetivamente há um governo, um cabeça. Sim, sí, então essa parte, pues. A mí me ha dado una, una Esta lección parte importante. Te me ha dado una lección importante. Sí, para, para lo que es la organización de nuestra iglesia. Porque es la organización de nuestra iglesia. Sí. Amén, Pastor Johnny. Agradezco, te agradezco este, este tiempo y pido que también deje un saludo para los hermanos de Brasil y de todo el mundo, por favor. Bueno. Eh, quero aproveitar este espaço. Quero aproveitar esse espaço para dar um fraternal saludo, para dar um fraternal, uma fraternal saudação. salutação a, a, a toda a comunidade cristã, a toda comunidade cristã que integra la Iglesia Maranata que faz parte da igreja maranata em los cinco continentes em los cinco continentes paz e graça do senhor para todos paz e graça do senhor para todos abraço fraternal a abraço fraternal deus abençoe obrigado pastor deus te abençoe irmão graças pastor amém um prazer dando continuidade eh, ao grupo dos irmãos do caribe vamos agora falar com a nossa irmã rossa a esposa de pastor Johnny Cruz, de Santo Domingo. Vou pedir que ela se apresente, por favor. Então, Simã Rosa, paz do Senhor Jesus. Paz do Senhor Jesus, Pastor Daniel. Meu nome é Rosa Cruz, como você ha dicho. De... Venho da de República Dominicana, Santo Domingo. Somos da igreja Casa de Restauração, Príncipe de Paz. Meu nome é Rosa Cruz. Sou da igreja de Santo Domingos, pertenço à igreja Casa de Restauração Príncipe da Paz. Paz. Já conhecemos a igreja lá. Tenho que ir lá também. Me pode seguir, por favor, irmã Rosa, falando é, o que mais é, é, você gostou, o que mais, o que você está levando. Tivemos vários seminários, tivemos várias reuniões. Fique à vontade, irmã Rosa. Sim, Pastor Daniel. Este, primeiramente eh, com um coração agradecido. Primeiramente com um coração muito agradecido. Por El Senhor. Por El se, e, pelo Senhor. E por El Ministério Maranata. E pelo Ministério Maranata. Que nos ha dado esta hermosa oportunidade. Que tem nos dado essa formosa oportunidade. De poder desplazar-nos desde Nossa Nação até cá, Brasil. Se por podermos ter trazido de nossa nação até o Brasil e compartilhar com todas essas experiência extraordinária compartilhar conosco toda essa experiência extraordinária deste de ministério deste ministério de verdade que tenho uns anos largos sendo cristiana de verdade que eu tenho alguns anos largos aí grandes sendo cristã e experimentado em esses dez dias como... Se eu tenho experimentado nesses dez dias, como que não havia sido cristã. Como não tivesse sido cristã. Muitas coisas eh, simples, mas. muitas pero... coisas simples. pero sumamente eh, interessante. mas muito interessante. para o que é o avanço do reino de Deus. para aquilo que é necessário para avançar com o reino de Deus. Eh, Uma das de coisas que que me ha impressionado e que me la llevo para a República Dominicana. Uma das coisas que que me impressionou e eu estou levando para a República Dominicana é a ordem de de, de serviços. É a ordem dos cultos. En cultos, este, esa disciplina essa disciplina para chegar a tempo. Para chegar a tempo, para não atrasar. Para não atrasar-se, este, essa essa dependência do Espírito Santo essa dependência do Espírito Santo para para levar a cabo a obra la obra do Senhor para levar a cabo a obra do Senhor sim sí, porque a vezes o homem eh, prepara seu programa às vezes o homem prepara o seu programa sem tomar em cuenta esse importante importantes detalles, ou seja isso é o sea, esto es lo que eu quero mas o Senhor que quer sem ter o cuidado esse com um importante detalhe de não fazer o que eu quero, mas sim aquilo que o Senhor quer que seja feito. Outra das coisas que me impressionou foi consultar a Deus através de Sua palavra. Uma coisa que me impressionou foi consultar a Deus através da Bíblia. É algo que eu venia praticando, mas não com essa firmeza, com essa regularidade. Era algo que eu já fazia, mas não com essa firmeza e de forma regular. Sim. Sí. Outra coisa também é o trabalho com os niños. Se, se outra coisa o trabalho com as crianças. Como já han dito pastores. Como já foi dito pelos demais pastores. Nós temos classes bíblicas com os niños, mas lo ponemos apartado, em uma sala apartada. Nós temos a escola bíblica com as crianças, mas os colocamos sempre em uma sala a, par, a, a parte não fazem parte do culto em nenhum momento. Mas nos marcou muito a experiência do pastor Alexandre la enseñanza Mas nos marcou muito experiência do pastor Alexandre onde por revelação ele recebeu que os niños não são como nós pensávamos, que são a igreja do mañana Que as crianças, ou seja, que por revelação o senhor disse que as crianças não são igreja de amanhã, Sino, mas a igreja da igreja de, de hoje. E isso lo, lo experimentamos em um dos serviços. E isso nós assim isso nós vimos em um dos cultos. Donde hubo um niño aproximadamente de 7 anos de idade. Onde houve uma criança de aproximadamente sete anos de idade. Que glorificando ao Senhor. Que glorificando ao Senhor. El Espírito Santo lo llenó. O Espírito Santo. De Sua presença. Foi cheio, ele foi cheio do Espírito Santo quando ele se levantou e glorificou o Senhor. E pudemos eh, palpar. Eu mesma fui uma que me, me quebrou essa oração desse menino. Eu fui mesmo a oração choramos. Todos nós que estávamos ali choramos. E assim, a, a irmã Rosa disse que ela mesma foi uma que foi tocada pelo Espírito Santo. Quando a criança foi cheia do Espírito Santo e se quebrantou orando ao Senhor. Amém. De modo que eso es algo también que lo vamos a aplicar allá con la ayuda del Señor. Eso es cosa que vamos a aplicar allá en la iglesia cuando llegamos. Sí. Eh, me gusta mucho también de la iglesia, de este ministerio, Maranata, eh, la sencillez con lo que hacen las cosas. O sea, la prioridad no es como lo, lo externo, lo, lo que se ve, lo que se puede palpar, sino que, que, que la enseñanza a ensenaça chegue ao coração da gente. Eu também gosto muito da simplicidade da igreja, como que as coisas são feitas, não exteriorizada, mas algo que vem de dentro, né? Que vem de dentro para fora. Isso marcou muito a minha vida. A irmã Rosa estava falando. Amém. Também este clamar por o poder da sangre de Jesus e também clamar pelo poder que há no sangue de Jesus depois de depois que estou aqui nesses dez dias depois que estou aqui nesses dez dias não é não é he feito uma oração sem iniciar sem <laughs> <laughs> iniciar com por o poder da sangre de Jesus não tenho feito oração sem sem iniciar clamando pelo sangue de Jesus Amém isso tem sido uma experiência boa para a irmã isso vai ser ¿Eso ha sido una experiencia buena para la hermana? Claro, demasiado buena. Sí. Tanto es así que la vamos a enseñar allá. Tanto, tanto que vamos a enseñar ahí, en la República Dominicana. Sí, sí. Y ya, ¿verdad? Mirándolo así en la parte humana, ese, ese calor de los hermanos los unos con los otros, ese, ese corazón tan atento, tan amable. ou seja, tão entregado à obra. Essa parte humana também, esses corações tão amados à obra, tão atentos, abraçando os irmãos. <laughs> de verdade, nós vamos agradecidos. Sendo muito agradecidos. Estamos indo muito agradecidos. Nós vamos já... Bom, já nos queda praticamente o dia de manhã, e já como que me sinto como nostálgica. <laughs> vamos amanhã já, quase que amanhã o último dia, já estou com saudade, querendo ficar. Amém. Pido que a irmã deixe uma salvação, um saludo, perdóname, me um saludo para... La se as igrejas em Brasília e todo o mundo, porque é uma alegria ter irmãos do Caribe cá. Não é sempre que vêm, não? Né? Então deixe a nós um saludo, irmã. Para todos os irmãos de Brasília e todo o mundo. A paz do Senhor. um Forte abraço fraternal. A paz do um forte abraço fraternal. Sim, sí, desde de minha pessoa, desde República Dominicana. Desde mi pessoa e do meu país também. Para, para cada, hermano, para para cada, cada irmão, para cada se pastor, irmão, para que, cada se pastor Brasil, que se encontra em Brasil. no Brasil. Em todos os pontos, porque estão em todas em, partes. Em todos os pontos aí. <laughs> em toda parte do mundo. Um forte abraço, instando-lhe que sigam hacia adelante. Vamos adiante. Como Jeová lhe disse a Josué, esforça-te e ser valente. Disse a Josué, esforça-te e ser valente. Amém. Um abraço. Amém, Rosa. Deus te bendiga, minha irmã. Amém, Pastor Daniel. Muitas graças. Amém, Pai. Dando seguimento aqui aos nossos irmãos do Caribe, estamos com mais um pastor conosco, o pastor Lopes. O pastor Lopes, ele fica. A, a igreja que ele pastoreia fica distante da capital federal, onde estávamos falando com o pastor Johnny Cruz e, e, a esposa, e a esposa Rosa. Eles ficam na capital e o pastor Lopes fica no interior, cerca de 230 quilômetros da capital. Já estivemos ali também. Então vamos, eu vou saudar aqui o pastor Lopes. Pastor Lopes, a paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor para você e para todos os irmãos que estão aqui em Brasil e a nível do mundo. Peço que você se apresente e fale da sua igreja, a cidade que você está. Muito bem, eh, meu nome é Ramon Lopes, sou pastor da igreja Casa de Refúgio, La Vida Verdadeira, na então, República eu, Dominicana. Eu me chamo Ramon Lopes, sou da igreja Casa... Casa de Refúgio, La Vida Verdadeira. Casa de Refúgio, La Vida Verdadeira. La Vida Verdadeira, na República Dominicana. Na República Dominicana. Você pode seguir, pastor... Hable con nosotros un poco sobre ese tiempo que estamos juntos, cómo está, cómo ha sido para usted. Hasta hablamos un poco hace un rato, ¿no? Sí. Sí, Vamos ha só. sido eh, maravilloso, ha sido de gran bendición estar acá eh, con, con la Iglesia eh, Cristiana Maranata. Ha sido una gran bendición, ha sido maravilloso estar ese tiempo con la Iglesia Cristiana Maranata. Y las experiencias que hemos tenido eh, acá en. em as igrejas de Brasil as experiências que estamos tendo aqui na Igreja do Brasil é de grande bênção espiritual para mim e para para todos é de grande bênção espiritual para mim e para todos que estão aqui conosco porque hemos tenido muchas bendiciones espirituais porque estamos tendo muitas bênçãos espirituais hemos conocido mais detalhado temos conhecido com mais detalhes Lo que são os donos espirituais assim, os que são assim, o, assim, o que são os dons espirituais é poder de la obediência o poder da obediência de obedecer ao Es espírito Santo de obedecer ao espírito santo é eh, nosotros nós temos eh, experimentado temos experimentado é eh, algo maravilhoso alguma coisa maravilhosa em en nas en enseñanzas nas nos ensinos que hemos recibido que tenemos recibir pude aprender poder aprender que los niños que las crianzas no son la iglesia de mañana no no son iglesias de mañana son la iglesia de hoy es igreja de hoy también, pude ver, eh, también en el pude ver en el desarrollo de los cultos no el desarrollo de cultos que nosotros muchas veces que nos muchas veces vamos a los cultos vamos a los cultos y decimos y decimos el culto de hoy estuvo bueno. El culto de hoy bom. Aprendí que todos los cultos son buenos. Aprendí que todos los cultos son buenos. Así que nosotros. Es así que hemos sido muy bendecidos acá. Hemos sido muy abençoados. Con aquí. la doctrina. Con la doctrina. Eh, que hemos aprendido. Que tenemos aprendido. Tenemos eh, muy buena experiencia. Tenemos muchas experiencias. De de la de las de las experiencias que hemos tenido. essas experiências que estamos tendo, estamos tendo, perdão. Vamos a levar, vamos levar a outros, a, a outras igrejas, para que também, pois, pues, puedan aprender, para que também possam aprender que a iglesia, que a igreja é el cuerpo, é corpo, y que Cristo, e que Cristo es la cabeza, é a cabeça, que es el Espíritu Santo, que o Espíritu Santo que governa la iglesia, que governa a igreja através do Espírito Santo através do Espírito Santo podemos tener se, se nós, se nós podemos ter uma igreja forte um, se uma igreja forte que, que através do Espírito Santo nós podemos ter uma igreja forte sim sí, porque, porque muitas vezes porque eh, muitas vezes é outros decimos nós falamos que esta igreja que essa igreja esse dele senhor é do senhor Pero no es el Señor quien la gobierna. Mas no es el Señor que gobierna. Eh, no le damos, no damos la oportunidad, a oportunidad al, Espíritu Santo al Espíritu Santo para que Él para que gobierne la Iglesia. A eh, muchas gracias, Pastor. Amén. Pido que todavía eh, se deje un saludo para los hermanos o que hable algo. Dos cosas entonces. La primera, que hable algo. Un punto que, que le dejó más impactado y después deje un saludo para los hermanos acá de Brasil y de todo el mundo, Pastor López. Eh, algo que, que me impactó mucho. Algo que me impresionó, que me impactó. Es el, la organización. Eh, a organización. De esta iglesia. De esta iglesia. El orden. A orden. Y la oportunidad. E a oportunidade... Que lhe dão ao Espírito Santo... Que dão ao Espírito Santo... Para que governe a Igreja... Para que governe a Igreja... É impressionante... É impressionante... Quando, quando nós... É, é quando nós... Vemos a obra que Deus ha feito acá em Brasil... Vemos a obra que Deus está fazendo aqui no Brasil... E a nível mundial... E a nível mundial, porque estamos em mais de 70 países... Sim, sí, está em mais de 70 países... É, é impressionante... Isso é impressionante... Porque... É, Tú puedes ver, porque, ¿usted puede ver? Y es sorprendente lo que Dios está haciendo acá en Brasil. Y es sorprendente lo que Dios está haciendo aquí en Brasil. Amén. Y ahora un saludo para los hermanos, Pastor López. Eh, quiero eh, saludarles, eh, darle gracias a todos. Quiero agradecer a todos. Por porque cuando estuvimos acá, porque cuando assim, estamos aquí, eh, nos han recibido con mucho amor. Temos recebido com muito amor. É mantenido con comunión, temos tido comunhão e ha sido de grande bendición estar con ustedes. E tem sido de grande benção estar com vocês. Quisiera que nos quedáramos acá sempre. Queria ficar aqui para sempre. Pero somos de República Dominicana. Nós <laughs> somos de República Dominicana. Y tenemos que trabajar para el Espíritu Santo. Para o Espírito Santo. Para eh, levar a palavra. Para levar a palavra. Muitas gracias. A me posto Lopes, Deus te bendiga, irmão. Amém. Na paz do Senhor Jesus. Amém. Gracias. É, finalizando aqui com os irmãos do Caribe, é, estamos aqui agora com a esposa do pastor Lopes, a irmã Ellie. É, é, eu vou pedir que ela se apresente, irmã Ellie, é, é, e, e, aí depois seguimos. Né? Tá certo? Amém. Amém. Pode se apresentar, La irmã. paz Senhor. Eh, mi nombre es Eli de López, esposa del pastor López. Eh, vengo de Dominicana, República Dominicana. Tenemos una congregación, la cual eh, tiene por nombre eh, Casa de Refugio La Vida Verdadera. No no somos de la República Dominicana. Eh, Ellos hacen parte de una iglesia, como yo dije, de una ciudad distante de la capital. Pois hei estado aqui e, em 10 dias e minha experiência ha sido muito grata. Estou aqui há 10 dias e minha experiência tem sido maravilhosa, estou maravilhosa. grata. Eh, Nós levamos uma experiência inolvidável. Nós estamos llevamos... levando uma experiência que jamais vivemos. Amém. Nós nos levamos um aprendizagem muito bueno da parte de vocês. Estamos levando um aprendizado muito bom da nossa parte. Lo que mais me impactou de esta congregação é es a forma, a norma que têm. O que mais me impactou foi a forma, a norma de seguir com as coisas. Amém. Que se deixam de dirigir e guiada por o Espírito Santo de Deus. Que se deixam ser dirigidos e guiados pelo Espírito Santo. Porque muitas vezes, a vezes nos, nos deixamos eh, eh, dirigir por nós nosotros, nosotros mesmos Porque às vezes nós deixamos ser guiados por nós mesmos. Por nossa própria concupiscência. Assim, por nossa própria concupiscência. sem esperar a direção do Santo, sem esperar a direção do Espírito Santo. E isso me impactou. Isso me impactou. se deixa dirigir, então se, eh, se se dirigem como uma forma grupal. Assim, que vocês se você se deixa dirigir e, e dirige de uma forma grupal, que és o corpo amém, que conduz. Amém. Amém. Eh, Deixando eh, claro de que há uma cabeça. Deixando que... claro que há um governo, há uma cabeça. Amém. Sí. sí. ¿Y, y más alguna cosa? Hay más alguna cosa que desea hablar, hermana. Me gustaría, eh, o sea, eh, también tengo, me llevo la experiencia, cómo ustedes hacen... Eh, a forma com os niños se Como conduzem com los niños. as crianças? Sim, sí. algo que me lleva a minha casa, me lleva a minha congregação. É isso assim, que estou esto levando à minha igreja, à minha casa. Como dirigir a escola dominical para niños, já que sou maestra dirigir de. A escola dominical para as crianças, como sou professora de crianças. Amém. Amém, Eli, que maravilha. Você pode deixar. tu pode deixar um saludo para os irmãos de Brasil? La como paz tu hablaste del... também, que as maestras, pode deixar um saludo para as maestras também. Amém. Como lhe bem. Queda eh, la paz del Señor con A le paz dejo do Senhor com un vocês. Um saludo muito especial. Quero deixar um un saludo. Uma grata, saudação muito especial. Um cordial saludo lleno de, de amor e calor para vocês, como vocês nos brindaram a nós. Estamos muito contentos e agradecidos. Eh, um saludo cordial a todos. Como vocês têm nos como vocês nos convidaram a todos, aqui estamos muito agradecidos por esse momento. Nos acolheram como como hermanos como se fôramos da mesma congregação, que todos somos hermanos Nos acolheram como se fôssemos da mesma congregação, como se todos fôssemos irmãos. Nós estamos estamos muito contentes com você, com o país de Brasil e também com a congregação Maranata. Estamos muito contentes com o Brasil e com a congregação Maranata pouco muito muito agradecida porque muito aprendido como maestra como dirigir a muito de, de minha congregação. Estou muito agradecida, muito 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 Les, les exorto a todas as maestras Escola Dominicana para niños, de esta que muito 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 Amém, querida irmã Naeli. Deus te bendiga. Amém, Graças pastor. por seu tempo. Graças. É, aqui encerramos a apresentação dos nossos irmãos do exterior. Quero dizer que foi uma grande bênção todo esse momento, esses dias foram dez dias com eles de, de aulas, é, de reuniões, de cultos. Foi muito especial. De seminários tivemos é, é, seminários no Manaim, aqui de Domingo Martins. Seminário no Maranhão de Cariacica, tivemos uma reunião em Carapina, outra reunião em Jaburuna também. Foi um momento muito especial. Continue orando pela obra no exterior. Que Deus abençoe a todos. A paz do Senhor Jesus.